Bom, hoje a greve do transporte público de Teresina chega ao oitavo dia de suplício, né? E pela manhã aconteceu mais um protesto de motoristas, cobradores e representantes de entidades em defesa do transporte público da capital. E a prefeitura, através da Estrans, apresentou nesta terça-feira uma nova proposta de aumento do subsídio aos consórcios que operam o sistema. A Rayana Mouzinho tem as últimas informações. Rayana, boa tarde para você. O novo valor oferecido pela S-Trans é de 3,3 milhões. Com isso, o órgão espera que o salário de motoristas e cobradores sejam pagos e encerre o movimento grevista. A S-Trans deu um prazo de 24 horas para que os consórcios deem uma resposta sobre a proposta, mas o CETUT até agora não se manifestou. Lembrando que os motoristas e cobradores estão há 50 dias sem receber o salário. Com isso, já são 8 dias de greve na capital. Na semana passada, a Prefeitura de Teresina anunciou que iria repassar 1,5 milhões para os empresários. No entanto, o CETUT relatou que esse valor não foi repassado. O prefeito de Teresina, Dr. Pessoa, garantiu, sem dizer como, que vai resolver a crise no transporte de Teresina ainda esse mês. E na manhã de hoje, motoristas, cobradores e representantes de várias entidades se reuniram em um protesto na Avenida Frei Serafim, em defesa do transporte coletivo e em frente ao Fórum Criminal de Teresina. A categoria chegou a fechar um dos sentidos da Avenida Frei Serafim, no centro da capital. Por enquanto, são essas as informações. Rayana Mouzinho para a TV Antena 10. Obrigada, Rayana, pelas informações. O que a gente quer é a solução desse problema, né? A gente vê os trabalhadores fazendo protesto. Tenho certeza que esses motoristas, os cobradores, os trabalhadores do sistema não querem estar na rua levantando bandeira, gritando palavras de ordem. Eles querem entrar, tá trabalhando, servindo ali a população. Muitos trabalham com propósito, são motoristas, cobradores, porque gostam, porque amam a profissão. Outros estão ali para sustentar as famílias, independentemente do propósito. Eles querem estar trabalhando. E o que a gente quer, o ônibus na rua, os passageiros tendo acesso para poder chegar aos locais, ao trabalho, ao médico, à escola. Wesley Salles, esse valor de 3 milhões e 300 mil reais. Semana passada, a gente viu uma outra proposta da prefeitura que tinha sido de 1,5. Segundo a CETUT, esse valor não foi repassado. E agora, com esse valor de 3,300, explica para a gente. Vamos lá. O subsídio, que é o que está sendo colocado, a prefeitura repassa em torno de 815 mil reais. Eu não sei exatamente o valor. Isso aí é o que é repassado por mês, esse subsídio. E aí, então, ela se comprometeu, a prefeitura, a repassar 1 milhão e 500 mil reais. E o setor te diz que não sentaria para negociar nada em relação a um valor como esse. E aqui nessa cadeira, aqui na bancada, o doutor Pessoa falou em 3 milhões de reais. Vocês lembram disso? Vocês estavam aqui, eu vi quando ele disse que elevaria esse valor para 3 milhões de reais. Aliás, minto, não foi nem ele que disse aqui, mas foi aqui no nosso celular que chegou a mensagem confirmando, está aqui gravada, doutor Pessoa confirmando que aumentaria para 3 milhões de reais. Até aí não se concretizou, até agora, a efetividade dessa proposta e que o CETUT não se manifestou ainda. O que a gente precisa compreender é, primeiro, vai ser esse subsídio mensalmente ou é só agora para acabar a greve? Segundo, os trabalhadores se contentam apenas com o repasse do que já está em atraso e a convenção, porque o problema dessa greve tem a ver com a convenção também. Enquanto não for assinada tudo direitinho, lá dos conformes, eles também não vão voltar ao trabalho. Então, é algo realmente bem mais complexo. A prefeitura está tentando fazer a parte dela no que se fala a respeito do repasse, porém, eu vejo ainda como uma certa cautela a possibilidade da greve acabar só com o reparto de 3 milhões e 300 mil reais.